Governo de Rússia e Conselho Ministro, quarta-feira, né, decide se propõe pedido de extensão estado de emergência Badalimac, onde prevê surto Covid-19. Ministro, Presidente e Conselho Ministros, Fidelis Magalhães Chateten, pedido de extensão estado de emergência, né, areba mudança preocupante situação epidemiológica, no proliferação, ba caso registrado, Rússia contase Covid-19, e a nível regional, no mostro nível mundial, lorloron continua a aumentar. Halona, né, pedido, né, Conselho de Ministros Halona de Liberação, para preparar carta e de Vossa Excelência Primeiro-Ministro, Bela Russo, Vossa Excelência Presidente da República, há tu for tempo para Nune, Bela prepara e a semana ONI Lara, agendamento, e de Nibema, que a Excelência Presidente da República precisa do Halo, onde Bela convoca a entidade Serroto para depois Bela, Lourdes Fale. Foi em derrota Conselho de Estado, Conselho Superior de Defesa e Segurança, se Lourdes Fale vai ir ao Parlamento. Então, também de Nema, o governo decide Halo ONIN. Para Fobiban, a Excelência Presidente da República, no Monstro Fobiban vai ir ao Parlamento Nacional, para ver organizar agendamento, para lá liga, a tu evita que agendamento seja só que malo, não lá ir Biban. E agora, em setembro, o Presidente da República, Francisco Guterres Lolo, decreta estado de emergência Badahat, com duração loron tolo nulo, no Serra Mata e Haloron Hatfulan Oin. O pedido de extensão, né, acumula ona extensão estado de emergência desde Fulan Março, to Oin Loron, né, Hamutuk Dalimak Ona. Felicitas Borges, Aniceto Leite, Gemen.